foi? Esquentou? Também choque. Não pega no cabo não, hein? Não, vou pegar com... Vou pegar onde? Lento até que tá indo. Mas eu acho que ele tá falhando um cilindrinho. Olha que ele tá tu. Deve ser os cabos. Eu preciso te mostrar lá, os cabos não ficaram legais, mas tá bonito. Vou deixar ele funcionando. Abre a válvula, sabe? Aham. Guarda na hora. Mexer naquela válvula de pressão também. A pressão tá muito alta. Não, tem que trocar a válvula de pressão e a bomba. E a bomba.